Cara, olha só. Descobri uma coisa. A gente, você e eu, somos um filme. Onde é que estão as luzes? Onde é que está a equipe? A gente não vê eles. Somos personagens. Vivemos uma ilusão. Uma ilusão tipo Matrix. Mais ou menos. Mais ou menos por quê? Eu acho que é coisa de maluco esse negócio de robô dominando o futuro. Assim, normal é achar que tá dentro de um filme. Sim.